Poucos games na indústria merecem o título de imortais, mas esse aqui eu vou te dizer que é um sério candidato, hein? Ok. Beleza, guerreiros? Eu sou o William Ruff. Hoje eu vou falar com vocês aqui sobre Ghost Recon Wildlands e o porquê desse game tá cada vez mais forte aí na indústria e se consolidando cada vez mais como um dos principais títulos da franquia Ghost Recon, ok? Mas antes, curte, compartilha, se inscreve aqui no canal e dá uma olhadinha no site da ProPlay, parceira aqui do canal, que tem energéticos desenvolvidos aí especialmente para nós gamers, ok? Tudo isso para poder melhorar aí o seu desempenho nas gameplays. Produto de qualidade, preço justo e com o meu desconto WR20 você ainda ganha aí um baita desconto de 20%. Dá uma olhada aí, o link tá aqui na descrição. Então, senhores, Ghost Recon Wildlands é o tipo de jogo que causa uma espécie de amor à primeira vista. É incrível a quantidade de pessoas que elogia esse título até hoje, né? Mais incrível ainda é o fato dele se manter relevante ainda hoje, mesmo com o Breakpoint aí, que é um jogo atual, com mecânicas atuais e recebendo novos conteúdos, né? Nada mais justo que ele ocupasse esse lugar, mas não. Esse lugar aí é do Wildlands. E aí, quando eu digo isso, fica até meio difícil de acreditar que o game sofreu com tantas críticas por parte da comunidade quando ele foi lançado, né? Mas é verdade, para quem não lembra aí, era muita reclamação quando o game foi lançado, reclamavam do mapa, que era grande demais e era muito vazio, reclamavam que os bots aliados, eles se movimentavam de forma estranha, né, em comparação com os bots do Future Soldier, o que meio que é compreensivo, né, se a gente levar em consideração que o Future Soldier, ele é um jogo linear, então fica muito mais fácil de programar a IA nessas condições, né, do que programar os aliados no mundo aberto com inúmeras possibilidades. Quem diria que esse mesmo game, hoje, 4 anos depois, mesmo depois de tantas críticas, seria considerado um dos melhores da franquia? Aliás, vou te dizer que muita gente considera Ghost Recon Wildlands como o melhor da franquia. Eu discordo, logicamente, né? Mas acho sim que o Wildlands está ali entre meu top 3. Os senhores estão fazendo o seu coordenador muito feliz, senhores. A impressão que dá é que a cada ano mais pessoas descobrem ou redescobrem, né, no caso dos que pararam de jogar e depois voltaram com tudo aí. A cada ano o game cai mais no gosto do pessoal, um negócio realmente impressionante o que acontece com esse game. É importante lembrar que Ghost Recon passou 5 anos na geladeira até a chegada de Ghost Recon Wildlands, né, que tinha aí a clara intenção de trazer novos ares para a franquia, né? A franquia Ghost Recon sempre trouxe aí títulos mais lineares com missões bem definidas. Ghost Recon Future Soldier é o maior exemplo disso. Então parece que esse período aí de 5 anos que levou para poder ser desenvolvido um novo game parece que fez muito bem, né? Eles trouxeram uma nova roupagem, uma nova proposta, e eu sei que normalmente a gente gosta de ter os títulos sempre cada vez mais rápido, o que faz também as desenvolvedoras produzirem cada vez mais rápido. Mas muitas vezes eu acho que esperar um pouco mais, né, desenvolver um pouco mais, elaborar um pouco mais o projeto pode ser interessante. E isso fica comprovado aqui, por exemplo, né? E aí com Ghost Recon Wildlands, claramente a proposta era outra, né? Era um mundo aberto, aliás, o maior mapa criado pela Ubisoft até aquele momento. Era um projeto bem ambicioso, né? Chegou aí com tudo, se transformou num dos games mais vendidos de 2017, brigando diretamente com outros títulos enormes como o Zelda, né? O Zelda da Nintendo, Zelda Breath of the Wild, Horizon Zero Dawn, o Resident Evil 7 e o GTA V, né? Imortal GTA V. Então, o Wildlands brigou e brigou bravamente com todos esses títulos aí, ficou ali entre os mais vendidos entre eles. O game teve ativamente 2 anos de conteúdo, conteúdos excelentes, né, diga-se de passagem, foi conquistando aí até os que criticavam a fórmula nova, né, inicialmente. O sucesso foi tão grande que a Ubisoft se apressou para poder engatar aí uma sequência,
com direito a ator famoso e tudo, vocês sabem, a gente acompanhou tudo aqui no canal. Mas a gente sabe que o Breakpoint ele chegou com muitos problemas, né? E inclusive isso também serviu para poder fortalecer ainda mais o Wildlands. Olha só que coisa interessante, né? Pessoal que passou a hatear o novo jogo que tinha chegado, que era o Breakpoint, acabou voltando pro Wildlands. E consequentemente passou a valorizar ainda mais o game. Aí com o passar do tempo, o Breakpoint ele foi melhorando, né? Foi entrando nos eixos, como a gente sabe. Mas o Wildlands ele segue firme e forte aí no coração da comunidade, com players fiéis jogando praticamente diariamente. O PvE e o PvP, né? No caso. Eu não sei exatamente a quantidade de pessoas jogando hoje o Wildlands e o Breakpoint. Normalmente eu consulto o Steam Charts. Mas nele só aparece o Wildlands, ok? Já que o Breakpoint só é vendido na Epic Games e na Ubisoft Connect. Então eu fiquei sem essa informação. Mas eu chego a pensar que existem mais pessoas jogando Ghost Recon Wildlands do que o Breakpoint hoje em dia. É o quê? E mais uma vez eu digo que isso é realmente incrível se a gente levar em consideração que o Breakpoint tem recebido vários conteúdos novos, ok? Aí quando esses conteúdos chegam, né, uma grande massa corre pro Breakpoint para poder conferir o conteúdo novo, novidade, né, sempre atrai as pessoas, mas quando o conteúdo esfria, quando ele acaba, né, quando eles param de jogar, fatalmente todos eles voltam pro Ghost Recon Wildlands. Realmente é muito interessante. Aí você, né, provavelmente deve estar se perguntando, ah, mas qual o motivo para isso? E é simples, né? Existem jogos que eles se tornam atemporais. Vejam aí o exemplo do The Division, né, que causa um efeito semelhante entre a fanbase, né? Quando tem conteúdo novo no The Division 2, o pessoal corre para poder dar uma conferida, dar uma olhada e tal. Mas quando esse conteúdo esfria, todo mundo volta pro 1. São inúmeras as pessoas que voltam, fazem esse caminho inverso, né? Vão do 2 pro 1 para poder voltar a jogar a Dark Zone e tudo mais. E o 1 ele também tem muito desse clima carismático, né? Aquela Nova York mais fechadinha ali, mais claustrofóbica, é bem diferente da Washington do The Division 2. Isso acaba cativando o pessoal, né? O pessoal gosta, mesmo sem entender muito porquê, mas o pessoal quer estar ali. E aí Ghost Recon Wildlands, ele tem uma magia parecida, né? Ele é um game que te permite ser tático, jogar como uma equipe de operações especiais, num roleplay, se você quiser. Mas também permite você jogar de forma totalmente casual, de forma descompromissada. É um game também carismático, né? Com ali os rebeldes bolivianos ali pelo meio, falando aquelas frases que a gente costuma falar por aqui, que já se tornaram bordão na franquia aí. Tem um mapa cheio de coisas interessantes, tem vilões bem desenvolvidos, tem história sólida e tudo isso para poder ser explorado na companhia aí dos seus amigos. E se você acha que tudo isso ainda não é suficiente, você ainda tem aí a opção de cair no mapa e não fazer absolutamente nada do que é proposto pelo game. Ficar ali só podando, invadindo bases sem muito propósito, farmando, né, pontos de habilidade, suprimentos e tudo mais. Ou criar suas próprias histórias, como a gente já fez diversas vezes aqui no canal, né, dentro desse mapa da Bolívia, porque é um sandbox, você pode fazer o que você bem entender, você tem liberdade total. Então, não me resta outra coisa a dizer que não seja, pô, Ghost Recon Wildlands, ele hoje tá mais forte do que nunca. É uma coisa realmente impressionante. Eu quero saber a opinião de vocês, ok? Deixem aí nos comentários se vocês também estão aí entre esses apaixonados pelo Ghost Recon Wildlands. Contem aí as suas histórias no Wildlands. Eu gosto muito desse game, vocês sabem, né? Semanalmente eu tô fazendo minhas lives nele aqui, porque realmente eu tenho um laço muito forte com ele. É o principal jogo do canal. Mesmo depois da chegada do Breakpoint, ele se manteve muito forte aqui, mesmo com a chegada do Breakpoint. Sigam-me aí nas redes sociais para ter mais informações sobre os assuntos que a gente aborda por aqui. Não esqueçam de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, caso sejam novos, né, evidentemente. Se quiserem ajudar um pouco mais com o canal, tornem-se membros, ok? Isso realmente ajuda bastante com o trabalho que a gente desenvolve por aqui. Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.